destaque no programa de hoje, a inauguração da Lefes, loja de multimarcas diferenciada com um mix de produtos que fica aqui no Oscar Niemeyer, aqui do meu ladinho. E a Letícia Pupi recebeu em grande estilo. Vamos lá, roda VT. Gente, a Letiz é uma multimarcas que fica aqui no cantinho mais charmoso do Vila da Serra. Aqui vocês vão encontrar muita coisa linda da moda mineira, muita coisa atual. Tudo que vocês procuram, vocês vão encontrar aqui. Uma pegada bem comercial, moda festa, roupa casual. E aí eu tô investindo muito também na numeração do tamanho PP ao 44. E qual é a mulher que usa Letiz? É uma mulher moderna, contemporânea, a mulher que vai trabalhar e depois já sai para um happy hour, ele tá sempre pronta. Esse é o estilo de roupa que eu quero trazer para vocês. Qual que é o maior diferencial dessa loja? Atendimento e o meu olhar, minha curadoria para trazer tudo que a mulher quer usar naquele momento.